Fogueira, teste número 3. Olha! Gente. Meu Deus, é um... Agora vamos ter que olhar um pouquinho a minha cara, sabe por quê? Olha aqui. O Jason vai vir. É, gente, eu tô com medo. Posso falar, gente? É um acampamento. Eu acabei de postar um novo vídeo amanhã, não sei. Mas não era um dia na fogueira, porque um dia na fogueira é só agora. É o teste número 3, porque eu já testei 3 vezes, já é a terceira vez. Então, é um vídeo rápido. Vamos olhar só pra lua. Um dia na fogueira. Um dia na fogueira. Um dia na lua! É, tipo, isso só vai acontecer no Minecraft, porque nunca isso vai acontecer comigo. Então, olha ali, ó. Ah, peraí, Márcio. Não tá vendo? Ai, meu Deus. Ninguém viu, tá? Ninguém viu. Só tá vendo o João, ó. Aqui, ó. Gente, eu tô comendo machucado. Ah, tá pegando fogo, bicho! Ah, tá pegando fogo, bicho! Teste número 3 completo. Vai acabar com, sabe o quê? Com uma fogueira linda.